Olá! No vídeo de hoje vamos falar novamente de Xu Xiaodong, o caça-mestres de Kung Fu. Dessa vez ele foi lutar na Tailândia, hein? Sou Marco Gimenez aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto. E nosso Xu Xiaodong foi sim para a Tailândia lutar. Sim, hoje querido, pois sua trajetória independe do que você acha da técnica dele. É luta, luta de verdade, contra conceitos, instituições e um estado, que mostra a diferença entre um guerreiro e um simples galo de briga. Final de 2019. Xu Xiaodong contra Yoshihiro Nagashima. Nomezinho. Yoshihiro já participou de K1, de diversos eventos, é um striker que já se aventurou no MMA, já enfrentou o nosso suposto monge Ilong. Ganhou por pontos. E ficou conhecido como o Kickboxer Otaku, porque ele costuma fazer cosplay nas entradas de sua luta. Cosplay de gosto duvidoso, porque cosplay de respeito é isso aqui. Luta que foi na Tailândia, saindo um pouco dessa história de Xu Xiaodong versus Kung Fu. Dois rounds, duas regras. Primeiro, regras de kickboxing. Porque Xu Dong Ma 以前是练这种散打, 改练成这个, 他有着比较深厚的这个散打的基础。 以前在北京的大海体校进行这种散打训练, 并且获得过 Depois, regras de MMA. A luta correu, uma luta mediana, altos e baixos. Nada estupendo, mas também nada bizarro como as lutas anteriores. E na verdade aqui hoje o que menos importa é a troca de socos. Xu pagou na China uma multa enorme para conseguir de volta alguns pontos de cidadão. É, lá se você fala mal do governo, você perde pontos e não pode nem andar de trem. É, a coisa não estava fácil para Xu, não. Nessa luta entrou de rosto pintado, que é uma exigência em território chinês. Aí fica a dúvida, será que ele fez isso por chacota? Suas regras são suas fraquezas? Ou ele fez isso para que sua luta pudesse aparecer na web chinesa? Bom, se foi isso, não deu certo porque foi bloqueado. Eu acredito mais na chacota por conta do início aqui, a música que ele escolheu para a sua entrada. É o hino comunista chinês. Versão heavy metal. Sem necessidade, foi apresentado como Intermelo, o nome jocoso dado na China, mas precedido por Mad Dog, o cachorro louco. Este canal, Inkstone, fez um vídeo primoroso focando na pessoa dele nessa luta. Anseios, dificuldades, desejos. Um vídeo digno de ser assistido. Nós, como praticantes de artes marciais, para sairmos da mediocridade, precisamos atentar ao que é real. Apesar da ilusão ser atrativa, mesmo sem glamour, sem ovação, Xu não cede. Xu faz o que acredita, Xu separa seu patriotismo do Estado, Xu acredita que o país é o povo, Xu prega que os tradicionalistas de Iraque prejudicam, Xu dá a cara a tapa, Xu não é o as do combate, mas combate. Ele não é aquele modelo elite tático ou fitness, mas luta uma guerra que o peidador médio de Wei não lutaria, fugiria ou daria uma desculpinha para não participar. Por isso Xu incomoda.
Ele é só um cara normal, realizando o que acredita. Sem holofote, sem purpurina, pelo contrário, sendo xingado e sendo punido por vencer. E você aí decorando a árvore ginecológica de uma família que nem é sua, seja qual for o seu segmento ou sua arte. Sou Marcos Gimenez, treinador e responsável aqui pelo Núcleo Dharma, que tenta acompanhar de perto, sim, as aventuras de Shu no mundo do Kung Fu. Lembrando que temos o Apoia-se, o apoio dos senhores ainda é muito importante. Quem acompanha o canal viu que teve novidade, eu fiz uma live e recortei os principais pontos. Se esse formato agradar, eu vou continuar e prometo fazer a próxima live com uma câmera melhor. Eu nem atentei que a câmera do computador é uma porcaria. Sou velho, gente, não tô acostumado com essas coisas. Obrigado pela participação e paciência de todos. E até o próximo sábado com um novo vídeo, gente. Até lá. Próximo sábado, nada. Tem mais vídeo extra essa semana. Chupa. Chupa. Chu-não. Chu-não. Chu-se. Chu-se. Chupre. Chupre. Chu-da. Chu-da. Chupa. Chupa. Chu-não.